Olá, boa tarde, Hilton. Como que você tá, Hilton? Tudo bem? Tô no meio da guerra. Eu ia falar isso. Você tá na Ucrânia. Exatamente, exatamente. Meu amigo, muita coisa aconteceu desde que nós nos falamos, inclusive umas coisas assim super estranhas. É. Tá dando para me ouvir, ok? Tô te ouvindo, Hilton. Fica à vontade, viu? Então, o negócio é o seguinte: o que que aconteceu? Eu entrei com a. Sem entrar em muitos detalhes, a greve de instrumento da Vilma contra uma decisão da juíza da 26. Desembargadora entrou numa viagem maluca que. Tendo em vista que o seu companheiro em não, 2013 fez uma declaração de renda de um valor substancial e tinha carros de luxo, etc, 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 não condiz com a situação que você está tentando dizer com relação à gratuidade de justiça. Então, revogou a gratuidade de justiça, baseado num fato de 2013. Hilton, infelizmente, nós estamos. Não tem jeito. Hoje saiu uma decisão aqui no escritório. Você vê, essa semana passada e retrasada, nós tivemos. Foram 12 julgamentos. Nove julgamentos maravilhosos. Ganhamos a ação. E outros julgamentos foi parcialmente. E um deles nos chamou a atenção. Eu falo que é a ovelha negra. Uma juíza da primeira vara de recursos públicos, que é uma vara especializada em usucapião em São Paulo. Ela disse que o cliente não tem animus domi. Como que ele não tem animus domi se ele tem 15 anos de posse, comprou metade do imóvel, conseguiu regularizar, e os outros 50% ele conseguiu um contrato de gaveta com firma reconhecida, tudo bonitinho, de quem realmente era o posseiro. Então, fatalidades jurídicas acontecem, viu, Tom? Acontece. Natural, natural. Inclusive, só para você ter uma ideia, já houveram insurgências Aqui, ó. contra. Pra você ter ideia, tô com a sentença aqui analisando, né? Nós vamos bater na rúbrica de apelação. Isso acontece em primeiro grau, segundo grau, infelizmente. Natural, natural. Infelizmente. Inclusive, nós tivemos isso na Justiça Federal, onde revogaram a gratuidade de justiça dela e eu fui ao tribunal e reverti. Inclusive, eles devolveram o dinheiro dela, de custas. De custas, né? Eu lembro disso. Ok? Então, agora, do nada, ela apareceu com isso, né? E, enfim, moral da história. Aonde é que nós estamos hoje? Nós estamos com. Eu estou entrando com mandado de segurança contra a desembargadora. Já entrei, por acaso, né? Das advogadas que me atende, ela está marcando para falar com a desembargadora com relação a isso. E o segundo ponto é o seguinte, a respeito da Lei 9514, artigo 30, que diz que é a lei que regulamenta as aquisições de imóveis da Caixa, etc. Então, a juíza deu 30 dias para desocupar o imóvel. Ok? E a lei diz 60 dias. 60 dias, verdade. 60 dias. Então, e a jurisprudência é totalmente 60 dias. E tem alguns casos que o juiz dá 10 dias, 20 dias, etc. Entrei com agravo de instrumento, etc. E a juíza da Justiça Estadual, né, me condenou com litigância de má-fé. Ok? Enfim, fui com agravo novamente e agora está no mandado de segurança, porque a alegação deles é o seguinte: você já teve vantagens demais. Absurdo, né? Se Absurdo. a lei está escrito que são 60 dias, tem que cumprir a lei. Não é. Infelizmente leva para o lado subjetivo, né? Minha mãe mandou escolher esse daqui. Eu acho que é 60 dias. E não pode, tem que ter padrão as coisas, tem que ter respeito, né? Não, mas a lei está escrito 60 dias.
Não, eu sei, Hilton, mas o que eu quero dizer é que muitos juízes aplicam a subjetividade, o que eu acho. Não é o que eu acho. Tem que fundamentar o que está na Ah, lei, né? sim, É uma falha sim. deles, né? Uma falha de ego. Isso não pode acontecer. Se tem uma lei que regulamenta o assunto, eles têm que obedecer à lei. O juiz não é Deus. Na verdade, o juiz nem juíza, ninguém é Deus nessa história. Eles têm que obedecer. O mandado de segurança, você está com ele aí? Deixa eu dar uma olhadinha nele, o fundamentação. A fundamentação de... aí você me pegou agora, É. viu? Porque Você já protocolou ele? Já. já foi. Então não tem. Eu acho que é melhor ele mandar o mandado de segurança. Pode mandar pelo WhatsApp do escritório. Pode mandar. Porque o que acontece é o seguinte. Isso, eu acho Sumiu ele do aqui. meu. Deixa eu ver aqui. Mandado de segurança, mandado de segurança. Doutor, acho que eu vou ter que mandar o mandado. Tá. Mandado de segurança. Papapá, rascunho. Rascunho. Mandado de segurança. Papapá. Ok. Show? Achei. Ótimo. Infelizmente, o nível do judiciário, como em qualquer profissão, está cada vez pior, viu? Vamos respeitar os bons profissionais que ali se encontram, que tem gente boa, mas tem muita gente que não tem conhecimento intelectual, nível intelectual e qualquer outro nível, né, para se manter num cargo. Infelizmente. Agora você vê, com relação a essa história do mandado de segurança, etc., uma das coisas que eu vejo é como é que uma desembargadora toma uma decisão assim. Mas eles fazem isso, viu, de forma absurda. Muitos juízes aplicam a questão subjetiva. Minha mãe mandou escolher. Você não vai ganhar. Você vai perder. Você vai ganhar. Eu tenho exemplos aqui no escritório. O nosso volume é muito grande de serviço. Eu tenho exemplos aqui de pessoas que não juntaram um documento e ganharam os campeão. Não juntaram porque não tinha, não mandou e o escritório cobrou. Eu cobrei e ganharam os campeão. Como tem pessoas que juntaram um monte de coisa e perderam os campeões. Não tem lógica. A justiça não tem lógica. A gente fala de justiça, se tem um lugar que não é feita a justiça, é a justiça, viu, Igor? É um sorteio. É claro que conta, né, as boas teses, as técnicas para você ganhar em segundo grau, terceiro grau, teses recursais, mas se tem um lugar que não acontece e deveria acontecer a justiça, é a justiça, né? É triste, mas é uma realidade. O que eu já vi, principalmente dos últimos 5 anos para cá, é algo assustador. Mas isso tem a ver também um pouquinho com o que o brasileiro, né? O brasileiro, a própria OAB. A OAB tinha que ser uma instituição que fiscalizasse mais, ficasse mais em cima. Mas não, nada acontece. É um jogo de interesses. É um jogo entre tropa de elite mesmo, é um sistema. E ninguém consegue lidar com esse sistema, né? Consegue ver aí? Deixa eu já liberar aqui. Ainda não. Não? Não. Coisa estranha. Eu estou aqui no Firefox. Tem algum problema, Firefox? Não. Pode ser que a plataforma não liberou. Vamos ver aqui, Vidor. Quer mandar para mim? Eu abro aqui? Não tem problema, tá? Tanto faz. Ok, então deixa eu ver aqui. Aí como é que eu faço aqui? Eu vou em apresentar. Isso, apresentar. Tem um computadorzinho com sinalzinho de mais. Aí Ok, clicou, tela cheia, vai eu vou. aparecer aqui. Conseguiu? Ainda não. Abriu aí? Ainda não. Mas eu vou lhe mandar o arquivo. Isso, você pode mandar em PDF, pode mandar ele do jeito que estiver, no e-mail do escritório, eu abro aqui. Ah, Ou no e-mail, no WhatsApp do escritório, foi mais fácil para você, tá, Ildo? ok. Então,
Eu estou. Ok. Mandei. A situação que nós temos é o seguinte: ordem de desocupação que termina hoje. O oficial de justiça entrou em contato? Ainda não, Ainda não? mas já pagaram as taxas, etc. E eu já estou finalizando a minha mudança. Ok? Chegou aí? Ainda não. Não é possível, doutor. Deixa eu ver. Vai chegar, tá tranquilo, vai chegar. Deixa eu ver com ela aqui. Oi Maria, tudo bem? O Ildo mandou um arquivo pelo WhatsApp do escritório. Você encaminha para mim aqui? Tá bom. Acabou de chegar, Ildo. Já vai encaminhar aqui, tá bom? Ok. Então, a minha ideia é o seguinte: o que que eu estou fazendo agora? Eu estou finalizando. Tô ouvindo, agora firmou, Ildo. O Wilton, tô aqui. Pronto, tá aqui. Já abriu aqui, agora estou entrando no processo, eu quero ver a fundamentação, tá? Só um minutinho. Só um minutinho. Doutor, o que você está planejando aqui? Enquanto eu vejo aqui, se você tá planejando a desocupação, o oficial de justiça normalmente ele entra em contato. Ele entra em contato e fala, ó, terça-feira eu vou aí, quarta-feira eu vou aí. E aí a gente Ok. sabe tudo o que pode acontecer. Já tem caso, olha, você me ajuda, eu te ajudo, que eu vou cumprir esse mandado judicial mais para frente. Então, tem de tudo, tem de tudo, né? Brasil, Sei, sei, sei. Brasil. Não houve um contato até o momento do oficial de justiça? Não, ainda não. Ainda não. Você está fazendo certinho, né? Quando isso não acontece, a gente precisa se preparar.
Amanhã ou depois bate o oficial de justiça na nossa porta, a gente precisa estar preparado. Então você está certíssimo nesse sentido. Agora, o comum é o oficial de justiça entrar em contato. A peça, ela não tem ou entra em contato com você, direto com você ou com o advogado que assinou, teria que entrar em contato. É o comum, né? Mas até o momento não entrou em contato. Okay. Agora, o que pode fazer também, Hilton, ligando no fórum, ou indo até o fórum, ligando é melhor. No setor de mandado, cumprimento de mandado, você consegue saber quem é o oficial de justiça que está com a ordem. No setor de mandado, central de mandado. Mas eu acredito que ainda não está na mão do oficial. Não está? Não, que foi para digitalização. Ah, então não está. Tá, então não está. Na verdade, vai ter um sorteio entre os oficiais, né, dependendo se tem mais que um ou dois, e aí vai cair, vai cair certamente vai cair em um deles. E aí você tem o direito de conversar com ele. Olha, eu gostaria de mais tempo, menos tempo, tentar conversar para ver se ele consegue fazer isso, entendeu? Ok. Não, mas esse não é o meu problema. O meu problema é o mandado de segurança. Eu estou faca nos dentes com relação a isso, porque é totalmente injusto. Ah, e detalhe, observe o seguinte. Suspendeu a gratuidade da Vilma, porque ela é minha dependente. Aí, logo na sequência, eu entrei com agravo de instrumento contra a juíza sobre a multa que ela aplicou contra mim. E a mesma desembargadora me deu a gratuidade de justiça. Gostou dessa? Então, é, cadê o princípio da isonomia? Eu falei até para as advogadas que trabalham aqui que eu não tenho mais me assustado com decisões judiciárias, porque tudo pode ocorrer. Eu já vi, uns 5 anos para cá, é cada absurdo, barbaridade, juiz marcar audiência de justificativa em ação petitória, juiz não marcar audiência justificativa em ação possessória, juiz marcar audiência de uso capião e fazer pergunta, não tem nada a ver com a posse, mas pacífica, limus domini. O nível do judiciário, infelizmente, eu diria aí que 80% não tem condições nenhuma de exercer o cargo que exerce. Não tem. Intelectual, psicológica, não tem condições. Não tem. Em todos os graus, hein? Em todos os graus. Então, aqui, você vê, aqui conta a minha história completa. Deixa eu voltar aqui. Okay. Fundamentação está correta. Decisão monocrática proferida, correto. O cabimento do mandato de segurança. Direito líquido e certo, fundamentação correta. Explicou bem, usou decisão. Do cabimento da prova prévia constituída, coloca da súmula 473, do STF. Princípio da isonomia, bateu bem. Poderia ter usado o princípio da segurança jurídica também, mas isso não tem problema. Alguns dizem que é subespécie.
Então não tem problema, não vai mudar o resultado não. A decisão da relatora se baseou de forma subjetiva. Perfeito. Foi isso que aconteceu. Minha mãe mandou escolher esse daqui. Muito bem fundamentado. Bem fundamentado. Tem conexão. Encheção de linguiçazinha, mas são válidas, né? São válidas, são válidas. Não, a peça em si está muito bem feita, Edu. Tá bem feita, tá bem. É, bateu nas questões com torvetilhas de fato, então não dá uma peça sem pé e sem cabeça, sabe? Que a gente faz contestação às vezes contra peças assim. A peça está muito bem feita. Tem lógica, tem conexão, a descabida revogação da justa gratuita. Essa peça aqui, você pode trabalhar com tutela antecipada também, viu? Mas ela tem isso. Você apontou ela no final, né? Sim, no início e no final. No início ou no final? Decisões sobre gratuidade e justiça do próprio tribunal favoráveis à Dilma. O atestado. Não, isso aqui é dizendo que nós usamos o SUS hoje. Você vê de multimilionário a ir para o SUS. Mas de cabeça erguida, meu amigo. Sempre, sempre, sempre. Nunca fiz mal a ninguém. É, com certeza. Uma pessoa de bem. Um ser humano fantástico. São São fatos, fatos. não é historinha. Fatos reais e comprovados, né? Justiça gratuita. Inclusive você também, como beneficiário. Isso. O grande problema que nós temos hoje são vários problemas diferentes. Juízes que não vão mais no fórum, desembargadores, ministros, juízes que passam para os assessores julgarem no lugar deles. E Não, mas eu quero o fígado dessa mulher. Não vai ficar barato, não. Decisões de segunda instância. inclusive, cabe reclamação no Conselho Nacional de Justiça também, viu? Vai ver aonde eu vou chegar. É claro que a gente pode pedir, até na qualquer ação, a gente pode pedir que seja oficiado, né? O órgão de corregedoria. Qualquer ação a gente pode pedir isso. Mas o mais comum, tem que pedir aqui. Mas o bom é fazer via requerimento, porque normalmente o judiciário finge demência a esses pedidos, né? Situação delicada e importante, né?
bem explicado, muito bem comprovado, né? Você vê que você abre um tópico e traz um documento, abre um tópico e traz um documento. Perfeito. Pior que é verdade, né? Muito bem falado. Infelizmente, eu não sei se a gente fica mais chateado de enxergar o Poder Judiciário através de alguns representantes a incompetência, que é triste de ver isso. Você vê que é um concurso que não tria ninguém, né? É só pegadinha de lei seca, então não tria ninguém. E, Isso. ou se a gente fica chateado de perceber o pouco caso, né? Falta aí, né? Mas todos os meios que você poderia ter feito, você fez, viu? Muito bem fundamentado. A questão aqui já não é processual, eu diria. É uma questão de pouco caso mesmo para o Poder Judiciário, infelizmente representado por alguns incompetentes, Não, né? eu vou até o fim. Vamos de Publiciana. Publiciana realmente é o tópico da nossa conversa para hoje, viu? Perfeito. O fundamento não tem nada de errado, tá perfeito. Ou seja, o problema não é o fundamento, o problema é o pouco caso mesmo. O birra que pegou, pouco caso. Isso. É isso, não. Mas se o cidadão não tem direito, não vai parar esse cidadão, meu amigo. Pode acreditar. Está certo. Porque a França é um país que Temos de qualquer. execução aí Olha lá. contra mim e contra ela. Olha só, um, Aí. dois, três, quatro, cinco, seis. Tem sentido. Agora, veja esse 82. Vivemos em um país retrógrado de aparências, onde a desgraça dos outros torna-se motivo de chacota e críticas por aqueles intelectualmente menos favorecidos. Esse escopo pode se lembrar do malicioso comentário público na coluna do social do periódico, O Globo. O destino, às vezes, é muito ingrato, quem diria? Verdade. Isso pode acontecer com qualquer Qualquer uma, um, qualquer um, qualquer não. um. Com certeza. Até com o Eike Batista aconteceu, né? Não é verdade? Sim. Eu conheço bem, é amigo meu. E chegou a ser um dos mais ricos do Brasil, né? Foi o sexto ou oitavo, né? Uma coisa assim. Sétimo do mundo. Sétimo do mundo, né? Tá vendo? Aí agora, sobre a lei federal. Cumprimento da lei federal. Não, você destrinchou a lei muito bem. Então, o problema não é fundamento. O problema aqui é pouco caso mesmo. Fundamento, a peça de si está perfeita, não tem. E falo mais, não é algo de outro mundo. Ó, eu volto, faço a reconsideração e requer 60 dias. Acabou, não ia mudar nada, né? Não ia criar problema algum. Olha lá. Aí entra um pouquinho de ego também, né? Mas aí é que tá. Eu também tenho ego. Com certeza.
Eu não vou ser pisado à toa. Nossa, 60 dias, perfeito. Muito bem fundamentado. Usamos inclusive esse fundamento recentemente aqui também numa ação. Perfeito. Jurisprudência é farta. É farta, farta. Utilização também, né, Hilton? Também. Pedido liminar. Essa minha medida, correto. A conclusão dos pedidos. Perfeito, não há o que se falar. Fundamentação plausível. Agora, requerimentos finais. Nos finais. Mandou aqui, ó. Seja notificado o órgão público, CNJ, interpretado por meio de sua procuradoria, para notificação de violação ao princípio da continuação socioeconômica e juízo do valor, baseado em aparência e não em fatos. Seja notificado o Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania por meio de sua procuradoria de apresentação por violação ao direito constitucional da dignidade humana. Ministério Público, por meio de sua procuradoria, de apresentação por se tratar de pessoa deficiente física, com validez permanente e doença incurável. Não tenho o que falar. Fundamentação completamente dentro dos parâmetros, né? Então, é o que eu falo para você. Infelizmente, tem várias situações que os julgados não são os julgados reais, né? É minha mãe mandou escolher. A sensação que nós temos é essa. Não tem sentido, né? Você vê o mesmo cliente ganhou uma ação do escarpião aqui sem juntar o documento, o mesmo cliente perdeu uma outra ação. É, um cliente também com poucos documentos ganhou uma publiciana. Recentemente nós ganhamos. Um outro cliente que tinha muito mais documento, documentos de fato, documentos probatórios, acabou não ganhando. Então, não tem lógica, a justiça não tem lógica, né? É muito triste ver isso, viu? Mas é uma realidade. Não, mas Tem não parâmetro, tem. Perdão? né? Não tem parâmetro, né? A justiça Não, deixa não o que tem é. parâmetro. E agora, quanto à publicena, doutor, você falou que queria dar uma olhada na peça, etc. Inclusive, você deu uma olhada na peça Dê uma olhada assim. e disse que teria que ser 12, 14 páginas no máximo, etc. É a publiciana, eu te orientei, Wilton, a fazer uma ação mais enxuta. Por que uma ação mais enxuta? Porque você precisa ganhar essa ação. Então tem que ser um tiro certeiro. A ação publiciana no Brasil é uma ação antiga, poucos advogados conhecem do direito imobiliário, é triste, mas é uma triste realidade. É uma ação que eu busco recuperar a posse com base no direito que eu tenha, um direito de usucapião. Ou um usucapião que está em andamento, ou um usucapião que deixei de distribuir. Então, essa é a base desse direito dessa ação publiciana. Ela é considerada uma ação de direito real que tem como fundamento a propriedade já adquirida por usucapião ou em trâmite, em tramitação, ainda não declarada por sentença, entendeu? É o Certo. único meio que você tem hoje. Processualmente falando, nós teríamos a ação rescisória, do artigo 966. Ação rescisória é uma ação que você vai buscar desconstituir a sentença, de primeiro É, grau. mas nesse caso não existe sentença, doutor. É, não tem, não há que se falar em rescisória, né? Estou te falando porque teria uma fênix, vamos dizer assim, Sim. processual, mas não é o seu caso. Não Hoje, é o caso. não é o seu caso. Você Não não é. cabe É, vocês. hoje, o seu caso é o caso de fazer o quê? A sua fênix, a sua carta na mão é a ação publiciana. Não tem outra, né? Não tem. É a ação que você pode usar hoje para tentar reverter a situação, né? Vamos dar uma olhada na Vamos, peça da vamos sim, publicidade. vamos sim. Vamos. Deixa eu ver aqui. O que que eu faço? Ele mando de novo? Pode mandar de novo, tá? Eu estou com um problema aqui nesse. Não tem problema, então. Faz mal. Estamos entre amigos, eu estou aqui para te ajudar. Não abre aí, eu abro aqui, na mesma, viu? Fique em paz, estamos juntos. Você não está sozinho, não. Rapaz, eu me sinto tão só, sabia? Não, fica. Foi muito, muito desgaste, Eu entendeu? sei.
Sabe por quê? Porque uma coisa é acontecer com o operador do direito, que já machuca, machuca muito. Outra coisa é acontecer com a própria parte, né? E você comprou a briga executando as peças, você comprou a briga do caso próprio, caso pessoal. Então dói demais, né? Dói demais porque você tá vendo acontecer as injustiças ali e tá vendo que o judiciário, infelizmente, faz o que quer. Algumas pessoas dentro do judiciário fazem o que querem. Eu lhe mandei aí para o Luciano. Tá bom. Chega. Meu WhatsApp. Vou tentar abrir aqui, ver se você consegue vê-la. Tá bom. Eu preciso de ajuda, doutor. Conta comigo. Vamos tentar assim. Tudo que está ao meu alcance intelectual, com muito carinho, nós estamos trabalhando juntos nesse caso já há muito tempo. Tivemos sucesso? Tivemos. Se a gente não tivesse sucesso, não tinha ganhado todo esse tempo. A coisa já teria, o pior já teria acontecido faz tempo. Você conseguiu mandar muito bem, você ganhou tempo. Só que a gente quer justiça, né? Então. Calma. Consegue ver? Peraí que ela já vai encaminhar, tá? Não, mas eu tentei compartilhar também. É, deixa eu ver aqui. Ah, acho que foi, agora foi, olha lá. Ok. Agora foi. Estou indo muito rápido. Não, na verdade, eu até ia te falar. Essa tela, ela travou, a sua tela. Não sei o que está acontecendo, acho que deve ser a máquina mesmo. Manda para mim no WhatsApp que eu vou abrir aqui. Não tem problema. Já mandei. Já Já mandou? mandei. Tá bom. Deixa eu avisar a secretária aqui. Isso, o outro mandou uma peça. Por gentileza, pode mandar para cá. Obrigado. Então, nessa situação, nós estamos diante do mandado de segurança. Estamos tentando falar com a juíza da Justiça Federal, que ela ficou de dar a sentença, até agora não deu sentença, 3 anos depois, da ação anulatória de atos administrativos. E eu tive mais uma ideia também, doutor. Qual que é? Davi, oi? Qual que é a sua ideia, então? A minha ideia seria de entrar com uma nova ação para anular o contrato de alienação fiduciária. Não os atos subsequentes. Você sabe o quanto eu gosto de você, aprendi a gostar de você, criamos uma amizade, eu quero o teu bem. Eu só me preocupo porque hoje, dentro desse cronograma de ações que a gente poderia usar e podemos ainda, que são ações que têm resquícios dentro do caso em si, já existe uma incompetência por parte do Poder Judiciário. O meu medo é distribuir uma ação onde a fundamentação não tenha conexão e você vai criar só uma sucumbência futura, ou seja, uma dor de cabeça no futuro. Então, cuidado, o contrato de nulidade, o contrato para ser nulo, no caso da alienação fiduciária,
teria que ter um motivo de simulação, algo nesse sentido. Mas você está comprando uma briga que hoje não tem jurisprudência. É, então a chance de dar errado essa ação é muito grande. Porque Mas não... tem jurisprudência, sim. Tem jurisprudência, mas não é pacificada. Precisa tomar cuidado. Porque o meu medo, o meu medo, Vitor, STJ. o meu medo qual que é? É, infelizmente, você tem que arcar com a sucumbência lá na frente, entendeu? Mas vamos. Mas o que acontece é o seguinte: de acordo com o STJ, se o banco Caixa tinha conhecimento da existência da companheira, ele foi desleixado. Entendeu? Entendi. Simplesmente isso. Só por isso você consegue anular o contrato na essência. Mas não sei se você chegou a ver, Hilton, alguns casos parecidos, o judiciário, quando é procedente a ação, ele acaba convertendo em uma indenização. Por quê? Porque Para que seja. quando ocorre, de fato, uma situação onde ocorreu uma asta pública, um leilão, alguma coisa nesse sentido, o judiciário não quer complicar a vida de terceiros, né? Não quer atrapalhar. Então, na cabeça do judiciário, é melhor converter em indenização. Essa ação, vamos conversar sobre ela assim. Só precisa tomar um certo cuidado, porque a ação de nulidade é uma ação complexa e o judiciário também tem tido uma má vontade para julgar essas ações, principalmente onde você está, né? Em primeiro grau, infelizmente. Agora, a ação publiciana, é claro que nós, também nós vamos passar por isso, né? Pelo crivo, talvez, de um profissional incompetente ou com pouco caso, pode acontecer. Mas é uma ação que, na sua origem, dentro do que você precisa, é a chance de ter sucesso, pelo menos a gente tem a nossa chance de 50%. Porque o seu caso é o caso de uma ação publiciana que é considerada uma ação de direito real, que tem como fundamento a propriedade adquirida através de usucapião ou ainda não declarado em sentença, que é o caso, entendeu? E outra coisa, você está visando nessa ação publiciana, você está visando garantir a posse e declarar a propriedade, porque o usucapião está vivo. Então você quer garantir a posse até que a propriedade seja declarada. E é isso que tem que deixar bem claro, eu vou te ajudar aqui. Por isso essa ação publiciana, ela é chamada de reivindicatória do proprietário de fato, entendeu? Perfeito. Já estou com ela aberta aqui, tá bom? Deixa eu ir para minha versão aqui também. Já estou com ela aberta aqui. Não, essa aqui é essa. Já. Gostei. Rui Barbosa, grande Rui Barbosa. Onde quer que haja um direito individual violado, há de haver um recurso judicial para deliberação da justiça. Este é o princípio fundamental de todas as constituições livres. Rui Barbosa, perfeito. E está fazendo só no nome dela, né? Só no nome dela. Só no nome dela. Só ela tem esse direito, eu não tenho. E em face, o polo ativo é a Vilma e o polo passivo, o Carlos Alberto. Ele que é o polo passivo. E a sua esposa, que é a Fernanda. Isso.
Aí aqui temos que mudar de ela exerce para exerceu, né? E perfeito, não. Na verdade, a partir do momento que você joga só ela no polo da ação, e você pode fazer isso a partir do momento que você assina uma declaração dizendo que não tem interesse nessa ação publiciana, para não cair em contradição com as outras, acabou, não há que se falar, é um direito. Perfeito. Agora vamos mexer um pouquinho nessa ação publiciana aqui, tá? Porque, okay, infelizmente, tem juiz e juíza que nunca julgou essa ação, né? Apesar de ser uma ação totalmente reconhecida, se a gente tá no Google vai aparecer. Mas, infelizmente, okay, tem o nível do judiciário, como a gente sempre conversa aqui com muito carinho e lealdade, está muito ruim. Vamos fazer assim, ó. Vamos aqui. Vamos abrir um tópico aqui, ó, da possibilidade. É, aonde seria? Qual o capítulo? Jurídica. Está aparecendo para você, não tá? Lá no começo, depois, logo após a qualificação do polo passivo. Você está vendo aqui que eu estou mexendo? Eu estava tentando, eu escrevi. Você está escrevendo aí? Estou escrevendo aqui, tá? Ok, ok. Você está vendo o que eu estou vendo, não está? Não. Não? Vai falando aí. Tá bom, tá bom. Ó, que eu fiz aqui? Eu abri um tópico, logo após a qualificação do polo ativo e do polo passivo, eu abri um tópico aqui, da possibilidade jurídica do pedido e da jurisprudência pacífica. Jurisprudência pacífica no Brasil sobre a ação publiciana. Aí eu coloco aqui, ó. Na definição do professor. Júlio César Sanches. E também do doutrinador Pontes de Miranda, é a ação simétrica, a de reivindicação, para os casos em que não se possua ou não se deseja propor a reivindicatória. Daí ser considerada uma ação de domínio imperfeito, a oposição do terceiro, além da defesa que poderia opor no âmbito da reivindicatória. Poderá constituir na alegação que seu título é igual ou melhor do que o autor, que a posse deixa eivada de má fé ou de título hábil para uso capião e etc. Então, já vou te explicar tudo, tá? Fica tranquilo, respira aí. Respira aí, não tá tendo bomba aí nesse cenário não, né? Isso, toma uma aguinha aí. Rapaz. Mas seu amigo é gladiador. Eu sei disso, eu sei. Já passou por muitas, não é essa aí que vai te derrubar não, ainda. Não, de maneira alguma. É, você é um lutador. Você não desiste, não. Talvez semana que vem eu vou estar em São Paulo, viu? Ah, é? Que legal. Venha tomar um café no escritório. É muito corrido aqui, minha mas... filha,
A minha filha está vindo de Dubai com a sócia dela É. e eu sou o consultor delas agora. Ah, que legal. Né? Elas querem comprar alguns frigoríficos. Então eu vou intermediar essa operação. Que legal. Tá bem, tá com um bom consultor na mão. Além de ser um excelente profissional, um paizão, né? Isso é importante.